canoa deslizando na correnteza, vai carregando o sofrimento e a tristeza e um coração que começou. Acho agora é, gente. Eu acho agora é. Agora nós estamos achando com muita fé que é o Piraíba. Deitou essa vara aqui, deitou bonito mesmo. Coisa tá muito forte, tem esforço demais. Deu trabalho pra me tirar a vara da secretária. O Nicolau também tá achando que é ela. A gente viu ela rebojar ali. Vi que eu vi ela pulando, a gente subiu. Trouxe ela, vai tomar, quer tomar a linha. Vai tomar? Tá querendo. Vou virar, tá? Não consegui recolher quase nada de nenhum. Muito pesado. Pesado. Pesado, meu povo. Eu amo. Helibê, peixe bruto! Helibê, gigante! Estamos aqui já. Quase 6 horas. Terceiro dia de pescaria. Já pegamos 10 pirarara. Piraíba bateu uma vez e escapuliu. Vamos ver se agora é ela. Estamos com fé que agora é ela. Tomei aqui já 300 metros de linha para trás. Chegamos perto, vamos ver se vai subir. Nossa. Um cara de pirarara. Dá mesmo, não correu? Não correu ainda, pode ser que seja outra pirarara. Vamos ver se sobe. Pirarara, vira pra lá, mano. Pra lá. Se for pirarara, é a maior. Porque essa força que ela fez aqui, essa cadeira tá toda descansada. Tem que virar pro outro lado, as águas quando vir pro lado, tem que virar pro outro. A cadeira tá. Caraca. Mais uma, gente. Ainda não é ela, pessoal. Mas é uma baita de uma vermelhona. Os braços já não aguentam mais. Grande botão. 11 já, meu povo. Nada pra tirar aí. Suor. Aí, depois de 11 pirarara. Essa tomada aqui foi show, não foi? Ainda mais depois de ter visto ela, né? É, amor. Tá profissional em pegar pirarara. Canoa, sei que escuta o meu lamento, que entre soluços devagar se perde ao vento. Atirei na água o caderninho em que escrevi os lindos versos que pra ela ofereci. Canoa amiga, que das águas companheira, peça essa onda que devolva os versos meus, pois é a única lembrança
que ficou, e um grande amor que terminou sem ter adeus.